Olá, amados e amadas, tudo bom com vocês? Espero que sim. Se não tiver, vai ficar. Basta acreditar. Tá toda escabeladinha. Tá dodóizinha ela, tá com febre, febre. Tá bem ruinzinha ela, mas graças a Deus tá melhorando aos poucos, né? Começou sexta-feira, as crianças estão tudo ficando doente, né? Por causa da mudança do tempo, né, gente? Eu penso isso. Um novo vírus rodando o mundo aí. E a temperatura, uma hora tá quente, uma hora tá baixa, e vocês já viram, né? Então ela tá doentinha, mas nada que a gente não possa acreditar e vencer, né? O que que eu tô fazendo hoje? Vou mostrar vocês, tá? Nada muito especial. Não vou mostrar vocês eu temperando, então até porque já tá prontinho aqui na minha frente, eu resolvi mostrar vocês, tá? Tô fazendo um franguinho assado com bacon, ó. Vou virar a câmera para vocês verem. Olha aí, pessoal, coxa de frango enrolada no bacon, ó. Eu vou colocar para assar. Aqui eu coloquei de tempero. Eu não fiz porque se você não saiba, aí tem aí abaixo, vocês podem procurar que tem eu fazendo, temperando, ensinando em tudo. Então, por isso que eu não fiz mostrando isso daqui, tá? É, aqui eu usei alho, usei sal, usei pimenta do reino, pimentinha vermelha, colorau, açafrão da terra que eu uso em tudo, né? Que eu gosto muito, orégano, tá? E tipo chimichurri, mas não é o chimichurri, sabe? É uma mistura de temperos que tem aqui parecido chimichurri aí do Brasil, tá? Eu também coloquei. E aqui eu acrescentei batata, cebola, azeitona. Isso aqui é salsa, tá? Porque eu tô sem coentro. Eu gosto para coisas quentes, eu gosto de usar coentro. Para coisas frias, eu gosto de usar salsa, né? Mas como não tinha, eu coloquei a salsa mesmo, né? E agora eu vou colocar o papel alumínio que já tá aqui. Vou passar aqui em cima, ó, e vou colocar ela passar no forno. Não precisa colocar água nem nada, porque o próprio frango vai soltando a sua água, né? E vai cozinhando isso tudo. Depois eu só abro ele e dou uma dourada. Antes de eu temperar, eu passei uma água bem quente nele, né? Eu gosto de fazer isso, né? Aqui nos Estados Unidos eu tenho uma amiga que ela é dona de restaurante. Ela fala que tem que ter muito cuidado de tá passando água no frango, porque frango ele cria uma salmonela, né? Uma bactéria. E isso, se não for bem cozido no forno, no fogão, ele pode prejudicar o nosso estômago, né? Uma das carnes que ela fala que é até mais perigosa, que é a carne de porco, nem chega aos pés que o pessoal fala que a carne de porco é perigosa, ela falou que não, que é o frango. Ela fez aulas, né? Estudou aqui nos Estados Unidos a culinária, né? Que ela tem restaurante. Então ela fala muito, tem cuidado, Renata, na hora que você lavar o frango e tudo, né? Ela me ensinou mais ou menos. Então eu passei uma água quente aí, porque eu gosto para tirar aquela liga, aquele pitiu que o pessoal fala, né? Então, eu passei aí uma água quente com vinagre depois que eu temperei, tá bom? Agora eu vou colocar pra assar. Provavelmente vou fazer um arrozinho, alguma coisinha. Eu vou mostrando vocês aí aos poucos, tá bom? Vamos lá. Aí, pessoal, coloquei o papel alumínio, tá? E agora eu coloquei no forno. E vamos deixar ela assando aí. Quando tiver pronto, eu mostro vocês. Ó, pessoal, a vizinha veio trazer uns milho aqui pra mim, ó. Eu não sei se ele tá muito bom, porque parece que ainda tá meio verde, né? Mas eu vou tirar ele aqui e vou tirar, né, os gominhos para congelar para depois eu fazer alguma coisa, né? Ganhei, ela trouxe para mim quatro espiguinhas de milho e uma mandioca, olha. A mandioca eu vou cortar e vou colocar para cozinhar, que aí é bom pra gente comer. Eu mostro vocês. Aí, pessoal. Já descasquei o milho, lavei ele, agora vou cortar ele aqui todinho. Aqui, ó. Vou cortar ele e vou congelar, que eu acho que depois eu vou fazer um mingau dele, sabe? Um outro mingau, né? Que eu já fiz um aí. Aí vou fazer um mingau desse aqui. Vou ver se eu compro mais um pouco. Né? Tá, eu experimentei ele tá docinho, tá? Uma delícia. Tô lá embaixo. Deixa eu ver um pouquinho vocês, velho. Não tá vendo minha cara, não? Tá, Renata? Ninguém quer ver sua cara, não? Quer ver o Mi? Agora, gente, faz isso comigo, não. Ó, tá molinho ele, sabe? Tá bom pra fazer mingau. Bom, eu não conheço muito de milho, não. Né?
Mas eu experimentei ele, que ele tá docinho. Não tá uma cor assim muito bonita, sabe? Que a gente tá acostumado com os milho mais. Mas ele tá um milho bom pra fazer mingau. Eu achei. Molinho, docinho. Aí eu falei, quer saber? Vou lavar ele, vou cortar. Vou congelar ele, né? Porque. É, como vocês viram aí, eu já fiz um mingau de milho, né? E já comemos. Então, para não repetir de novo, mais para frente eu faço de novo. Só que aí eu vou fazer desse aqui. Bato no liquidificador ele, ó. E eu, assim, se eu for coar, que eu prefiro não coar, porque eu gosto dos pedaços. Eu pego o que eu coei e faço o bolo. Aproveito. E se eu não coar, provavelmente eu não como, né? Eu gosto dos pedacinhos de milho no mingau. Aí fica lá pra gente comer. Tá bom também pra comer cozido, mas só que ele tá bem molinho pra comer cozido, né? Eu acho que pra cozido tem que ser um pouquinho mais duro. Mas mesmo assim, dá uma cozinhada rapidinho e tá bom. Só com água e sal. Eu gosto muito de coisa de milho. E vocês? Gostem de coisa de milho? Vocês ainda não tá vendo meu rosto. É porque eu tô com preguiça. Para de preguiça, Renata. Que é isso? Onde é que já se viu numa preguiça? Uma preguiça de. Aí, ainda não dá pra ver. De pegar o pedestal grande, né? Com luz. Eu nem ia filmar pra vocês, não. Eu decidi filmar. Ah, vou filmar pro pessoal. As meninas ficam falando, Renata, tudo que você for fazer, filme, posta que a gente quer ver. Mas às vezes a gente chega tão cansado. Até montar trem e tal, que tudo que a gente vai filmar e fazer é mais demorado, né? Mas tem nada não. Que der pra mim postando aí pra vocês, eu vou mostrando aí pra vocês, tá? Ih, tem muita coisa. Muita coisa que às vezes a gente faz e não filma, né? Mas eu vou procurar filmar pra vocês. Tá? Eu cozinho todos os dias praticamente. Eu gosto de cozinhar, meu marido também gosta. Mas ele chega bem mais tarde, então. Aí, ó. Vou colocar numa bagzinha, ó. Vocês estão me vendo? Olha aí, pessoal. Vou colocar aqui, ó. Na bagzinha. E vou congelar ele. Aí depois só é jogar. Menino, mas ele tá ótimo pra fazer mingau. É igual eu falei, não entendo muito de milho, não. Mas já fiz muito mingau de milho com minha mãe, minhas irmãs. Acredito que eu tô vendo aqui, ele tá ótimo pra fazer um mingauzinho. Aí eu só vou comprar mais uns milho e completar, né? Pra fazer um mingau. Apesar que eu não faço muito mingau aqui, não. Só faço o que vai comer mesmo. Pra não estragar, não ficar aí na geladeira. E também não ficar comendo muita coisa doce, né? Apesar que isso aqui eu não ponho muito açúcar, não. Nem, ou muito leite condensado, não. Eu ponho um pouco. Pra não ficar tão doce. Nada contra quem gosta, né? Eu não gosto muito doce. Aí. É, quatro espiguinhas de milho, olha o tanto de milho que deu. Oh, maravilha, que vizinha boa. Agora eu vou cortar a mandioca. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Olha aí, pessoal, descasquei ela, aí coloquei um pouquinho de sal ali, tá? Essa coisa que é o sal rosa do Himalaia. Aí coloquei para cozinhar agora, vamos ver como é que vai ficar, se ela tá molinha, mas parece que ela tá muito enxuta, né? Tomara. Ó, pessoal, tô com salsinha, coentro e cebolinha aqui. Aí para não perder ali na geladeira, eu vou cortar ele, sabe?
para mim colocar na vasilhinha e colocar no congelador. Porque como eu vou comprar mais amanhã, eu gosto de ter muito em casa. Aí esse aqui para não perder, eu corto e coloco lá no congelador. Já lavei já, tá? E ele tava ali secando, né? Deixei um tempo ali secando para poder cortar. Então eu vou cortar aqui e colocar na vasilhinha para vocês verem. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Oi, pessoal, ó, tá vendo? Cortei aqui cebolinha, coentro e salsa, tudo junto, tá? Eu gosto de cortar ele grande, aí dependendo do que eu for usar, eu pico ele mais e jogo. Se não, eu gosto de usar ele grande, né? E eu corto todo, eu aproveito todos os talinhos. Porque pra mim, particularmente, o talo tem mais sabor ainda do que a folha, né? Então, eu corto, porque às vezes esse talinho, depois eu, dependendo do que eu for usar, eu pico ele bem pequenininho, ou então eu pego e piso ele com alho e sal. Nossa, fica tão gostoso, entendeu? Então, eu, geralmente, quando eu corto assim, grande. Tem vezes que eu corto bem pequenininho e coloco em outra vasilha, né? Mas eu vou comprar mais. Aí, esse daqui eu piquei grande, quando eu precisar, pequeno, eu pico mais. Senão, eu uso ele grande assim, ó. Que eu gosto. Olha, eu tô fazendo um arrozinho aqui, ó. Passando, coloquei um pouquinho de gordura, alho e sal. Agora, eu tô passando ele, a mandioca tá ali todo vapor. Tá vendo? Ela parece que é bem chuta. Arroz, ó. Coloquei água. Agora, ele tá aí, fervendo. Nosso frango tá aqui no forno, ó. Passando. Tá cheirando, tá um cheiro pela casa toda. Eu peguei um pouco aqui, ó, da... Isso aqui é coentro, isso aqui só é coentro, tá? Os talinhos do coentro que eu tinha guardado. Aí eu coloquei aqui, ó, aqui dentro desse pilão, ó, eu coloquei alho, tá vendo? Alho, umas folhinhas de hortelã. Vou colocar isso aqui dentro, ó. Tá vendo? Às vezes eu faço esses temperinhos assim. E na hora que eu quero usar, né, eu usar. Aí eu vou colocar um pouquinho aqui de pimenta vermelha, ó. Pimenta vermelha. Só um pouco, ela arde muito essa pimenta. Esse daqui é o tipo chimichurri aí do Brasil, ó. Uma misturinha de temperos, tá? Vou colocar só um pouquinho, porque ele tá pimenta vermelha também, então não posso nem usar muito. Orégano. Pimenta do reino, que eu amo. Eu uso pimenta em reino, assim, nossa, todo tipo de carne. Aí eu vou colocar sal. Sal, porque aqui sal, né? E os negócios que eu tinha mostrado pra vocês. E aqui eu vou pisar. Antes de eu pisar, eu coloco um pouquinho de azeite, tá? Eu sempre misturo azeite nesses temperinhos. Ele conserva mais tempo o tempero na geladeira, tá? Eu particularmente gosto, né, de colocar o azeite. Aí agora aqui, ó, vou pisar ele. Depois eu vou passar ele pro vidrinho, pôr na geladeira e quando eu preciso eu uso. This is the moment, no turning back. Aí, pessoal, como ficou, ó, já pisei, aí, agora eu vou pegar aqui, ó, mostrar vocês de pertinho aqui, ó, como ficou, tá vendo a misturinha de tempero? Que delícia! Isso tá um cheiro, mas um cheiro que vocês precisavam de ver. Aí agora eu pego um vidro, tá vendo? E coloco ele aqui dentro. Então serve pra me temperar carne, essas coisas assim. Eu tô querendo fazer uma rabada. Vamos ver se no dia que eu for fazer a rabada eu mostro vocês. Aí quero temperar ela com esse temperinho aqui, ó. Tá vendo? Aí tem uns temperinhos aí, tudo que eu mostrei vocês. Pisei aqui, ó.
Eu também tenho um processadorzinho que faz. Aí quando eu vou fazer muito tempero, mas quando eu vou fazer muito, vou fazer só um pouco assim. Eu piso aqui nesse pilão. Ó, que delícia. Nossa, mas tá cheiroso, viu? Deixa eu ver como é que tá. Uma delícia. Olha o tanto de tempero que deu, ó. Tá vendo? Pronto, ó. Quando quiser temperar a carne, já tem temperinho pronto. Ó, pessoal, eu cortei aqui, ó, pepino, tomate. Coloquei um limãozinho, ó. Vou colocar um azeite. Não vou cortar muito, porque é mais eu e Rodrigo. A Rage gosta muito de pepino, então eu corto mais pepino, né? E vou cortar aqui uma folha de alface. De alface, vou cortar ela fininha assim, ó. Eu tô a fim de comer ela assim. Às vezes eu como ela grande assim, às vezes eu corto ela fininha assim, ó. Aí eu coloco azeite, limão, pimenta do reino. E aí como com a comida. Eu gosto, né? Cortar ela fininha assim, de vez em quando, né? Às vezes eu como ela grandona mesmo. Como ontem. Todo dia eu como alface, né? Alface, alguma folha verde. Eu sempre tô comendo. Então, como ontem a gente comeu ela folha grande, eu vou cortar ela fininha hoje. Mostrar você. So cliché, I see the sparks you throw my way. Ó, o arroz já tá pronto, ó. Ó, que delícia. Soltinho. A mandioca realmente é enxuta, tá aí cozidinha. O frango, ups, eu tirei o papel alumínio dele já, ó, tá vendo? Olha lá, ó. Tirei o papel alumínio dele, agora eu coloquei ele pra dourar. Porque ele já cozinhou, né? Ele tava forrado com papel alumínio. Não repara meu forno, não, porque esse dia eu fiz um negócio, derramou nele todinho. E eu tenho que limpar. E a gente limpa esse forno assim, a gente liga ele fica 4 horas ligado e isso aqui tudo vira cinza, ó. Quando eu for fazer isso, eu vou filmar pra vocês. Mas eu penso que aí no canal tem também, eu mostrando como é que limpa o fogão. Aí eu tenho que fazer isso, tem que chamar um dia pra me fazer isso, né? Como tá quente, eu não fiz. Né? Aí eu tenho que fazer isso, ligar o forno, ele fica ligado aí uns 4 horas, tudo isso aqui que é gordura vira cinza, depois eu venho com papel, recolho a cinza e pronto, fica limpinho. Então daqui a pouco nosso frango tá pronto. Aí, pessoal, como é que ficou o frango, ó. Ó. Tá vendo? Cozinhou, depois eu coloquei ele pra dourar, ó. Olha que delícia. Aí, quem quer mandioquinha? Até nem mais mandioquinha eu coloquei pra mais tarde a gente tomar um cafezinho antes de dormir e comer uma mandioquinha. Sabe que esse povo gosta de comer? Ah, deixa nós. Aí, a coisa boa da vida é comer. Graças a Deus que nós temos que comer, né? Graças a Deus, que Deus conceda aqueles que não têm, em nome de Jesus, né? Porque a fome é dose. Aí aqui eu fiz uma saladinha também, ó. Tá vendo?
Tá ali na mesa. Não vou colocar nada de bebê, que a gente não come bebendo, tá? Então vocês não vão ver a gente bebendo nada, que a gente só depois que a gente. O Rodrigo já chegou bem na hora certa, ó. Olha lá ele. Chegou do trabalho agorinha. Chegou bem na hora de nós comer. Quem quer comer? Eu tô de dieta. Comer só um pouco. Quem quer comer? Alguém aceita aí? Seu Bolívar, ficou no teu nome, agradecendo pelo alimento. Obrigado por tudo que o senhor tem nos dado. Obrigado pela providência. Providencia aqueles que não têm, em nome de Jesus. Amém. Acho que eu Amém. coloquei muito, viu? Meu olho foi maior que a fome. Mas de novo, minha conversa, todo dia. Vamos ver o final do vídeo. Leitinho fresco. Pergunta o Rodrigo aí, ó. Eu, às vezes ele gosta de comer no restaurante, algum, não é final de semana assim. Eu como, mas eu gosto mais de comida caseira. Amo. Eu não tenho preguiça de cozinhar porque eu gosto da comida caseira. Também. E Rodrigo cozinha também, eu cozinho, então. Tem tempo com cozinha. Qualquer coisa que a gente tiver na rua, a gente, se não souber fazer igual, pelo menos parecido, a gente faz, né, amor? Aí a gente come. Fora que é mais saudável, né? Você sabe o que que você tá colocando na sua comida. Depende do lugar, tem mais higiene. É. Vai comer isso tudo, não? Eu cheguei a pensar que você queria coxa de peru. Ui, não está quente. Tão grande? Não. E ela é sem antibiótico, fala? Agrotóxico. Não. Que é agrotóxico? É. Sem antibiótico. agrotóxico Agrotóxico é pra planta. agrotóxico para tudo, para crescer mais rápido. É? Uhum. Ali no negócio fala sem antibiótico, sem nada químico nela. Falei, ó. É orgânico. Quem é que tá servido aí? Agora é 6 e pouco da tarde. Horário, eu acho, pra jantar. 6h40. Melhor hora pra jantar. Uhum. Antes das 7h. Aí quando for lá pras 9h30, a gente come a besteirinha e vai dormir. Befinha, foi como miojo. Eu gosto de miojo, vocês acreditam? Eu muito. Acho que o pessoal já conhece o miojo lá no Brasil, não conhece? Claro, miojo no mundo todo. Quando eu tenho, tem coisa em casa, eu fico com vontade de comer o miojo. Aí eu coloco uma batatinha nele. Você sabe que miojo é a marca, né? É? Que nem se falar leite moça. Não é leite moça, leite condensado. E como é que tá o miojo? É macarrão instantâneo. Aí eu acrescento uma batata nele, coloco um ovos cozido. Meu, só com uma feijoada. Isso é merendinha pra noite, antes de dormir. Eu vou comer o miojo dela, qualquer dia desse. E a hora que ela come? Não tô da bem, não. Dia sim, dia também. Não. Um beijo. Hoje não comeu o pãozinho que eu trouxe. Olha que delícia, ó. Lá perto onde ele trabalha que vende esses pãozinhos. Ele é salgado, sabe? O que tem aqui, amor, nesse aqui? É com o quê? Com ervas? Ervas e cheddar. Tem dele com bacon, tem dele com um bocado de coisa. Uma massa muito diferente e gostosa. Esse aqui eu queria aprender a fazer. Ah, esse daqui já é diferente. Aquele lá é de ervas. Esse aqui. De pimentão. De pimentão, ó. Que delícia. Eu queria aprender a fazer esse aqui, viu? Uma massa deliciosa. Meu Deus, que delícia esse pãozinho.
Ele é 3 por 7 dólares. Eu acho caro, né? Caríssimo. Mas é tão gostoso, de vez em quando a gente compra. Vou continuar comendo aqui. Vocês, por favor, deixem o seu like para ajudar o canal a crescer. Compartilhe o vídeo. Se inscreva se você não for inscrito. Aperta o sininho para receber mais vídeos todas as vezes que a gente postar. Nos perdoa aí os erros, né? A gente vai acertando aos poucos, melhorando. Você aponta para mim, né? Nos erros, vai acertando. A gente vai tentando melhorar aí, né? A imagem, de como editar. A gente tá aprendendo aos poucos, tá? E nos dê dica, né? Comenta aí para deixar dica pra gente fazer mais outros tipos de vídeos para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado um pouquinho da nossa janta, né? Eu não ia filmar hoje, mas eu decidi filmar, tá bom? Beijinho, fica com Deus, que Deus abençoe a casa de vocês, o coração de cada um de vocês, trazendo paz, alegria e saúde. Beijinho e tchau! Eu vou deixar isso aí.